Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo bem. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao canal dessa pessoa que acabou de chegar da rua totalmente descompensada e cansada, mas quer mostrar para vocês as coisas que estão rolando por aqui. Hoje é uma quinta-feira, exatamente dia 7 de novembro de 2024, e eu fui fazer comprinhas de reposição, tá? E eu vou aproveitar e já esclarecer uma dúvida de uma inscrita que me perguntou como que eu faço com as despesas de casa, com as despesas pessoais, tá? Então tá aqui, ó, tá? Ó, eu fui lá comprar as coisas pra loja e aproveitei e comprei umas coisinhas que estavam faltando em casa, no caso com um dinheiro fora o dia da loja, tá? Lembrando que eu tô com um mês e pouquinho de mercearia, um mês e 2 semanas, se eu não me engano, um mês e uma semana. E eu ainda não tiro pro labore, né, que é o salário do dono e do sócio e tal. Então eu tenho que me virar com o que eu tenho, que no caso, por enquanto, estou me virando seguro-desemprego e alguns investimentos que eu tenho, mais o dinheiro aqui do canal que eu vos falo, beleza? E o salário do meu marido também, que ele é CLT, tá? Então é coisa que a gente paga todas as despesas da gente, da família, tá? Então vamos lá aqui, ó. Eu comprei essas coisas aqui lá pra casa, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Deu pra ver? R$ 200, ó. R$ 200 pago no débito, tá? E assim, foi mais coisa de verdura, legumes, essas coisas, e algumas coisas das crianças, né? Uma besteirinha assim, biscoito, macarrão instantâneo, que é uma bela de uma porcaria, mas eles gostam, então uma vez ou outra não vai matar ninguém, que eu comi a vida inteira, nunca morri, tô aqui ótima. Batata pra fritar, enfim, me julguem. É, tem até, depois eu vou até mostrar quando virar a câmera pra vocês, vou mostrar aqui a etária separada, a caixinha das mercadorias de casa. O que que eu faço? Eu coloco tudo no carrinho, mas assim, meio que separada, né, na caixa, já que vai lá pra casa. Aí na hora de passar no caixa, como as coisas de casa é menos, eu passo e falo pra pessoa do caixa, ó, pode fechar essa nota aí. Fecho, pago lá com o dinheiro fora da loja e vida que segue, isso é de casa, tá? E o da loja tá aqui, que é essa listona enorme, ó. Que deu, ó, vamos ver se vai conseguir focar, gente. Depois eu viro pra vocês, acho que vai focar melhor, ó. 803,35, tá? É uma listona, tá? É bastante coisa, eu vou mostrar pra vocês. Eu dadinha aqui. Quando eu falo pra vocês que eu tô aqui pra aprender com vocês também, eu não tô mentindo, tá? Eu vi um inscrito meu, um seguidor meu, expondo os biscoitos dele de uma forma, e eu vi que era melhor pra expor. Então eu expus o meu aqui também. E pasmem, as vendas assim fez, tá? De biscoito. Inclusive, eu comprei mais uma caixa de biscoito. Não comprei mais porque só tava na promoção este, e só tinha este único sabor. Então eu peguei só ele mesmo. Mas assim, quando eu falo pra vocês, né, que eu aprendo com vocês, mais do que vocês aprendem comigo, né? Eu vou virar a câmera e mostrar. Essas coisas aqui são de casa. A mãe já levou um pouco de coisa. Tinha frango, batata congelada. Tava descongelando tudo aqui, ela levou. Inclusive, ela esqueceu até esses steaks aqui, ó. Tem que levar já porque descongela. Essas coisas aqui são tudo lá pra casa, ó. Esses biscoitinhos aqui que o Luiz gosta com leite, né, Luiz? É bolacha, mãe. É biscoito, ó. Bolacha. A gente fala bolacha, mas é biscoito, ó. O que que vem escrito aqui, ó? Biscoito doce sabor, tá vendo? Sabor coco. Oxi. A gente fala bolacha por mania. É igual falar pipoca, que quando não é pipoca, é biscoito. Então ali é o de casa, tá, gente? Ele tá aqui porque ele tá esperando a mãe vir buscar o restante que ele vai ajudar. Aqui pra loja, o que que eu trouxe nesses 800 e pouco? É caro, né, gente? Mas fazer o quê? Trouxe essas 4 caixas de Itaipava, porque eu só tava tendo Itaipava assim, ó, fininha, ó. Que eu vendo a 2,99, tá? Só que eu vou mexer no preço. Aquela ali vai ficar a 3,49 e essa daqui vai ficar 2 e pouquinho, que eu vou mexer no preço. Inclusive, o preço dela tá ótimo lá. Até a noite, se eu tiver feito um dinheiro a mais, eu vou ir buscar umas 6 caixinhas dessa daqui, tá? Tá chegando o Natal, né, gente? Bebida vende direto. Aqui, Fernando, aqui, ó, uma caixa de Nissin de carne e uma caixa de Nissin de galinha, tá? Eu queria de tomate também pra testar aqui, mas lá não tinha. Eu acho que aqui não vende muito, porque o povo não pede lá, não, nunca tem. Eu tenho bastante, ó, só que tava na promoção. E pra eu manter esse preço aqui, porque por aqui é tudo R$ 3,49, R$ 3,79. Então, pra manter esse preço, eu peguei mais ali. Ali é a batata palha que tá faltando, tá? Tá aqui minhas coisas todas espalhadas, gente, ó, o ovo tá aqui. Então, 4 Itaipava, 2 caixas de Nissin. Aqui embaixo, tem uma caixa de molho. Essa marca aqui, gente, é muito famosa aqui na região. Então, ela tava com preço bom hoje. Peguei, que eu tô com pouco molho ali também, né? Então, peguei. Meu Deus, peraí, gente.
Fazer as coisas com uma mão não dá certo, né? Que eu tô vendo que tá amassando ali o... Então tá aqui, ó. Aqui tem uma caixa de creme de leite da Italac, porque eu só tenho um ali do leite bom, né? E tem gente que gosta de marca melhorzinha. Eu vou vender a R$3,99, porque o outro eu vendo a R$3,49. Aqui embaixo, eu nem sei o que que é, vou ver. Ah, álcool. Trouxe somente 3, porque veio uma cliente pedir. E aí, álcool sempre tem alguém que quer e eu trouxe 3 pra testar. Gente, quebrei minha unha, olha. O mal de fazer as coisas, olha. Quebrei. Então, aqui, ó. Batata palha, gente, acabou tudo aqui. Eu trouxe só 3, ó. Tem essas 3 aqui. Por que que eu trouxe só 3? Embora eu tô precisando muito de batata. O povo que só gosta dessa marca, que é essa aqui da Semalo, mesma marca da Uscro. Só que tava meia carinha. Eu vou esperar ter uma promoção pra pegar uma caixa fechada. Enquanto isso, eu vou pegando picada, assim. Pego de 3, pego 4, sabe? Esse Toddy aqui eu trouxe 6. Deve ter mais ali dentro daquela caixa ali, ó. Esse Toddy aqui eu trouxe 6. Eu vendo a R$9,99. Tava na promoção hoje. Trouxe uma caixinha desse chicletinho aqui, que tá quase no fim ali, que eu vendo a 20 centavos. Trouxe 6 extratos desse aqui, ó. Porque teve cliente que me pediu extrato mesmo, e eu só tenho molho. Então trouxe meia dúzia desse. Trouxe 2 sabonetes, 2 fragrâncias. Esse azulzinho aqui, ó, da Lux. E esse rosa aqui, ó. E eu já tenho um roxinho ali, vender a R$2,49. Eu trouxe também 4 pacotinhos desse aqui, ó, de... saco de lixo de 100 litros, tava bem baratinho, né? A gente usa bastante lá em casa, vai saber se não vai vender também. Isso aqui eu trouxe 10, deve estar nas caixinhas. Aqui é uma caixa de... Fernando? Aqui é uma caixa de... biscoito passatempo de chocolate, ó. É isso aqui que quebra minha unha, gente, ó. Eu ia fazendo isso aqui sozinha. Aqui. Aqui, ó, então, tá aqui. São... biscoito também. É que a gente tem mania de falar bolacha, ó. Biscoito de maisena. Biscoito de maisena Vitarella. O sabor é de maisena e a marca é Vitarella. Então são 10, tá, gente? Aqui tem, ó, mais um, ó. São 10 desse. Eu trouxe esses 4 creme dental aqui, ó, porque eu tenho ali bastante Oral-B. Mas tem cliente que vem direto comprar comigo as coisas e me pediu Oral-B, então trouxe essas 4 aqui pra testar. Vendendo bem, eu pego mais, né? Eu lembro que lá em São Paulo também a campeão de venda era Oral-B. Por isso que eu falo pra vocês que às vezes... a gente quer começar investindo num produto barato e às vezes o de marca vai acabar vendendo mais, mesmo ele sendo mais caro. Porém, por ter marca conhecida, né? Então vamos lá. Aqui nessa caixa, ah, sim, nessa caixa aqui tem 5 sal grosso, porque eu só tenho sal refinado e procurar o sal grosso final de semana. Então, como hoje é quinta, já trouxe. E tem os outros Toddy. É, sal refinado, eu também tô precisando, ó. Só que nesse atacado que eu fui hoje, ó, meu café aqui e a mosca tomando junto comigo. Aonde eu fui hoje, o sal tava muito caro. Tava o preço que eu vendo aqui. Eu vendo R$2,99, lá tava R$2,98. E tinha uma marquinha lá mais barata, mas o pessoal gosta de Lebre e Cisne, né? E aí eu não trouxe, eu vou trazer de outro atacado, Nando. Vou trazer de outro atacado. Chazinho também, eu vendo a R$4,99 também. Não peguei lá, que tava quase o que eu vendo, então vou pegar em outro atacado. Ó, creme de leite, né, que tá ali. Tava na promoção também o leite condensado da Piracanjuba, mas eu tenho tanto aqui hoje, não peguei. Açúcar também preciso pegar, mas o preço não tava legal hoje. Óleo lá tava legal o preço hoje. Só que o meu dinheiro não dava mais, tá? Então, é, vamos ser sinceros aqui com vocês, né? É, como eu tenho tanto de óleo ainda, até a noite, se entrar um dinheiro bem ok, eu vou buscar óleo e... mais cerveja Itaipava, que vende bastante, e provavelmente leite. O leite tá na promoção boa lá também hoje. Só que o pessoal aqui gosta daquele, ó, Piracanjuba. E aquele é difícil entrar na promoção. Quando entrar, eu vou ter que pegar. Tô precisando também de buchinha, mas lá só tem buchinha cara. Eu preciso pegar essa da Bombril mesmo, ela tem vender a R$2,99 ela. E é cara. No outro atacado eu consigo vender a um e pouco, R$2 no máximo. Então eu vou pegar lá. E papel higiênico também, que é só no outro atacado que a gente encontra preço bom, tá? Então, pessoal, vim aqui, ó, mostrar pra vocês a arrumação, tá? Coloquei o extrato aqui, aqui o molho novo, né? Porque esse aqui já tava pouquinho, né? Aí eu aproveitei e já trouxe até um pra vender mais barato, ó. R$1,99 esse R$2,50, tá? Aí esse aqui ficou R$3,99, que é extrato mesmo. Aí passei os molhos aqui pra cima, ó, tá? O que mais que mudou aqui? Nada, né, gente, ó? Os macarrões estão vendo que ficou bem cheio agora, continua R$2,99. Aqui os achocolatado, né, que continua R$9,99. Mudei aqui os leite condensado aqui pra cima pra colocar mais creme de leite aqui, ó. Esse ficou R$3,99, que aquele ali é R$3,59, tá? Sal grosso foi aqui. O Nando que arrumou, gente. Olha que bonitinho. Ele colocou aqui.
entender, gente. Me perdi um pouco. Acho que eu tava mostrando pra vocês aqui, né? Baixei a farinha pra cá, que tava aqui, então enchi de macarrão instantâneo. Sal grosso tá ali, né? Como o Luiz Fernando colocou. Eu tenho que comprar mais sal refinado, mas como eu disse pra vocês, tava muito caro nesse atacado de hoje. Eu vou geralmente na sexta fazer as compras, mas hoje tinha bastante promoção, principalmente do macarrão instantâneo e o biscoito, então por isso que eu fui hoje, e a cerveja, que é o que eu mais vendo aqui, então precisava pegar o preço de hoje, que era aqueles preços que eles fazem só pra hoje, e o achocolatado também era preço só pra hoje, então peguei, né, tá aqui, tudo certinho. Ah, aqui eu só limpei, vamos ver, ah, aqui, né, coloquei aqui o álcool, ó, ficou R$7,99. Sabonete agora ficou bastante, ó. Ele ficou a R$2,49, tá? Eu já tinha essa fragrância, agora trouxe essas duas aqui. Creme dental ficou R$4,99. Ficou pouquinho, mas é pra ter, porque eu tenho daquele ali, né, ó. Né? Higiene pessoal, eu tô colocando aos pouquinhos, porque como eu disse pra vocês, é uma coisa cara. Preciso comprar também, ó, esponja de lava-louça. Isso aqui é R$2,99, eu acho meio caro, o pessoal também, né? Porque é da Bombril. Aí vou comprar uma outra marcazinha pra poder ter um preço mais em conta. Por isso que eu não peguei mais hoje. E aqui ficou os sacos de lixo. Por enquanto, só 100 litros, que era o que tava na promoção de hoje, tá? Quando entrar outro na promoção, eu pego outro tamanho. Aqui ficou um pouco da cerveja. Gente, essa gata me adotou. Eu deixo a ração pra ela lá fora, pois ela quer ficar aqui dentro. E eu não vou levar ela pra minha casa, porque eu já tenho um gato lá. Já gastei horrores pra castrar ele, não vou levar mais uma. E ela é fêmea ainda, pra piorar. Mas eu vou botar lá pra fora, que é meio chato, né? Gato aqui. Ela fica ali fora, eu deixo a ração, a água dela lá fora. Ela me adotou. Tá aqui. Ovo eu não peguei hoje, tá super bom o preço, mas deu uma empacadinha no ovo essa semana. E eu tô com esse aqui e mais um pouco ali atrás. Então, hoje mesmo é quinta-feira, é dia de promoção nos mercados grandes. Então, provavelmente não vai vender tanto assim hoje, vai começar a vender a partir de amanhã. Mas tá bom, eu tenho esse tanto aqui, tem um pouco mais lá atrás. Só que esse aqui é mais antigo, por isso que eu deixei aqui pra sair logo, tá? E depois eu coloco o mais novo pra cá, senão o pessoal pega o mais novo, né? E os biscoitos ficou assim, como eu disse pra vocês... Vi, ó, já até saiu um aqui. Deixa eu botar aqui um que saiu aí. Eu vi isso aqui, ó, com um escrito meu. Tem até que levantar aquelas ali também. Assim, os biscoitos assim, em pé. E eu tô notando que realmente as pessoas estão vendo melhor o sabor e derrubando menos o biscoito. Então, como eu disse pra vocês, eu também aprendo com vocês. Aí, coloquei todos eles do jeito dele lá. Eu não vou lembrar o nome dele agora, tá, gente? Mas quem for, ó, coloca os comentários aqui. Sou eu, o rapaz do biscoito em pé, assim. E aí eu vou saber quem foi, tá bom? E é isso, ó, subi essa pipoquinha pra cá, precifiquei também que ela tava sem preço e coloquei a batata palha aqui, tá? Ela tava ali no meio das coisas de mercearia, mas resolvi trazer ela pra cá. E esses pão, estão os dois aqui em cima, porque só tem os dois. Aí eu vou deixar aqui pra vender logo, vou trazer mais pra colocar ali na mesa, mais duas notinhas. O que que acontece? Comprei coca de 1 litro, de novo. Era pra eu ter comprado 3 caixas de coca. Só que o que acontece? A coca de 1 litro. Ela vende toda hora, ela se vende sozinha, nananã. Mas eu não peguei agora, vou pegar no final da tarde, mais 2 caixas, que até lá com certeza a gente vai ter umas 2, 3 caixas vazias ali. Por quê? Porque eu encomendei 2 cavaletes. E eu tenho que deixar o dinheiro pra pagar a hora que chegar. O rapaz falou que vai vir até o final da tarde. Mas se ele não vem antes, como é que faz? Eu não quero mexer dinheiro em outras coisas. Eu sou daquela pessoa assim, que o dinheiro pra aquela coisa, dinheiro pra aquela coisa, dinheiro pra outra coisa, dinheiro pra outra coisa. Então eu comprei, aí eu, como eu vi que ia dar o dinheiro pra ficar o dinheiro dos cavaletes e comprar as 2 caixas de coca, eu comprei mais uma, voltei lá e comprei mais uma, ó. Aqui, ó, 38. E aqui, ó, 142,50 que foi o salgadinho, o energético e as outras cocas. Por quê? Porque vende muitas coisas aqui e agora tá, apesar da chuva, tá muito quente, muito abafado. E eu comprei, encomendei esses 2 cavaletes, que vai ajudar na divulgação da loja pra quem tá de longe, porque divulgação nunca é demais, né? Graças a Deus as coisas estão acontecendo, estão fluindo, mas é sempre bom divulgar. Eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu comprei. Lá na outra loja eu não divulgava muito assim com cavalete, placa, não, porque eu morava numa favela, numa área livre. E lá muita coisa o pessoal empacava a gente fazia. Aqui não tem problema, eu vou colocar aqui na calçada os cavaletes. Se chegarem ainda durante esse vídeo, eu mostro pra vocês. Se não, eu mostro num próximo aí. Eu tô fazendo sempre aqueles shortzinhos, aquelas coisas, né? Que tá dando pra vocês mostrar. Gente, tem uma pessoa que falou assim, Dri, olha pra câmera, dá até agonia de você ficar olhando de lado. Não tem como, tá? Eu tô numa loja sozinha, por mais que eu escolha os horários. Com menos movimento, eu vou ficar assim, olhando pro lado, olhando pra loja. Porque pode entrar alguém, me assaltar, me roubar, ou então um cliente querer ser atendido. E eu tô aqui, fixada no vídeo... E não tô prestando atenção na porta, o cliente entrando. Então, infelizmente, eu vou deixar a desejar. A pessoa vai continuar aí com agonia, porque eu vou continuar olhando de lado, olhando pra porta, do lado. Eu posiciono meu celular, geralmente, onde tá uma iluminação boa pra falar com vocês.
E no geral é contra a porta. A porta fica sempre de lado. Então eu vou estar sempre olhando de lado assim pra ver se não tá entrando alguém, um bicho, uma pessoa, um ladrão, não sabe sei lá o que. Tá bom? Então é isso, recado dado, vou mostrar pra vocês a segunda parte da compra. Aqui, ó, duas caixas de um litro, ó. Tem mais ali, ó, uma cheia. E a outra, provavelmente daqui pra tarde enche. Agora são uma e pouco da tarde. É certeza que vai encher. Duas caixas de coca, essa coca de um litro retornável. Eu vendo a R$3,99, tá? Esse salgadinho de presunto que tava faltando, é o único sabor que tá faltando aqui, ó. E ele ficou em falta um bom tempo. E hoje eu vi lá, eu nem ia comprar, mas eu vi lá que tinha chegado, então peguei um pacote, tá? Eu vendo a R$3,99. Isso aqui vai ser novidade porque já me pediram, então eu procurei ter, tá? Eu não sei preço ainda, eu vou dar uma olhada quanto que vai ser. Provavelmente R$9,99. Lá em São Paulo, é Monster, né? Não vendia tanto. Vendia mais o Red Bull. Aqui já é o contrário. O pessoal só pede Monster e o Furioso. Então eu investi nesse Monster aqui por enquanto, essas 6 unidades, pra poder ser o chamariz e só o tradicional. Conforme o pessoal me peça outro sabor, eu vou trazendo, tá? E essa Coca aqui de 350, que eu vendo a R$4,99. Por quê? O que eu tenho dela aqui? Duas unidades somente. Ficar esse daqui. Alguém me pediu um vídeo eu precificando. Qualquer hora, gente, eu vou tentar fazer pra vocês, tá bom? Mas é isso. Eu vou ali pro computador agora e vou precificar ela. Vou guardar notinha, né? Arquivar nota. E é isso.